por conta do aumento no número de casos de Covid aqui em Mato Grosso do Sul, mais 200 presos que são do regime semiaberto aqui de Três Lagoas vão continuar cumprindo pena em casa. O Poder Judiciário de Mato Grosso do Sul prorrogou mais uma vez o retorno de 231 presos do regime semiaberto para a unidade prisional em Três Lagoas. A decisão da Vara de Execução do Interior prorrogou a data por mais 3 meses e os detentos vão poder ficar em casa até o mês de julho. A portaria é assinada pelo juiz titular Luiz Felipe Medeiros e é válida para todos os presídios de semiaberto no estado, que foram esvaziados no início da pandemia da Covid-19. Anteriormente, o retorno dos presos estava previsto para o dia 1º de março. O juiz aponta que a nova medida é por conta do aumento do número de casos de Covid-19 no estado. Em trecho da decisão, ele ressalta que é preocupante o número de óbitos registrado no país decorrentes da doença, sendo que o isolamento social ainda é o meio mais eficaz de atenuar a disseminação do vírus, como aponta a Organização Mundial da Saúde. O juiz destaca também que se os presos forem vacinados, a data pode ser antecipada. O monitoramento dos presos em prisão domiciliar é feito pela Secretaria de Segurança Pública. Outra medida adotada pelo governo do estado é a suspensão das visitas presenciais nos presídios do regime fechado. Segundo a Agência de Administração do Sistema Penitenciário, a norma segue até o dia 18 de fevereiro. Até lá, o contato entre os detentos e a família será somente virtual. Em Três Lagoas, há 900 presos, em média, cumprindo pena no regime fechado, na penitenciária masculina de segurança e também no estabelecimento penal feminino.